estamos aqui ajudando a construir a história do nosso carnaval, do frevo pernambucano. Se não fosse esse aqui, nada disso aqui aconteceu aqui, não tem dignidade. Verdadeiros gerais da música da pernambucana brasileira. Valeu, maestro! Seguinte aqui, queria que vocês aguardassem aqui do lado. Eu queria ficar com os deles aqui. Ali, ó, todos os gerais do frevo de Pernambuco na música brasileira.